Fala pessoal, beleza? Começar um vídeo. O Marcelo lá. Eu vou filmar aqui. Ô Marcelo, eu vou ter zoado. Nossa, o pessoal vai. Eu zoei você pra caramba aquele dia lá no bar, velho. Vai ter um vídeo depois. Não, você vai ter vídeo já, porque agora, pessoal, ainda não saiu o vídeo, mas vai sair o vídeo. Não me enche o saco, eu tava zoando ele, mas aqui a gente zoa bastante o Renato. Ainda bem que eu não fui. O Renato então zoou o Marcelo. Imagina as outras lá que tava meio estranho também, né? Vamos lá. Tô filmando aqui para dentro porque tem cliente lá, né? Depois não quer aparecer, enfim. Galera, seguinte, vocês viram pelo título do vídeo, tá? Isso aqui é um assunto polêmico, é um assunto que vai ter gente que vai dar hate, que algumas pessoas vão encher o saco, né? Eu ouvi esses dias que é assim, geralmente, pessoal, isso é baseado... Quem amola, né, a questão do preço, de reparo e tal, são ou invejosos, né? Acho que a maioria é invejoso, no sentido de, mesmo que não é assistência, a maioria é assistência, lógico, né, ou queria trabalhar com isso, tá, ou então entusiasta, certo, que fica assim, nossa, que absurdo, não sei o que, mas não consegue reparar isso aqui, né, e para cliente que não concorda, beleza, não tem problema. Aí sabe o que faz? Quando passar um orçamento que não cabe no bolso, ou que não acha viável, né, porque não é só questão monetária, é questão de viabilidade também, recusa, é só isso. O cara aqui tem bala, né? O cara aqui é um equipamento caro, né? Ele aceitou isso aqui. Mas eu vou mostrar o dano que estava nesse equipamento aqui, tá? E antes disso, eu vou lançar o videozinho que o Renato mandou, porque eu não estava aqui na hora que chegou, que o equipamento, ele começou a mexer no equipamento. Aí ele filmou, tá? Eu vou colocar o vídeo dele, mas antes eu vou colocar a história desse equipamento. O que acontece? Pelo fato desse cliente aqui, ele colocou na carta dele que talvez ele queira vender esse equipamento, eu não vou falar o estado que ele mora, nem nada. Eu vou falar onde aconteceu o acidente aqui, mas não é o estado que ele mora, tá? Porque senão depois aparece o pessoal no comentário aí falando, aqui ó, na LX aqui tem um cara do estado tal vendendo um equipamento desse e tal, né? Então fica caguetando. Então eu não vou entrar, esse cara entra nesse nível, Renato. Os caras vão lá e procuram o Brasil inteiro, cagueta tudo aqui, ó, tá vendendo aqui, ó, esse aqui que caiu, ó, não sei o quê. As placas de vídeo. Nossa senhora, é foda, viu? Então não vou falar o estado do cara, tá? Mas eu vou falar o estado que aconteceu o acidente, que é outro estado. Então ele mandou uma cartinha aqui pra gente, tá? O equipamento veio de outro estado, tá? A gente tá falando aqui de Goiás, tá? Ele veio, o dono é de um estado e aconteceu o acidente lá no Amazonas, tá? Aqui, ó, olha só. Em meados do mês de abril deste ano sofri um acidente. Caí com todos os meus equipamentos eletrônicos no rio Solimões, no Amazonas. Todas as ferramentas de trabalho, como esse laptop. A primeira iniciativa foi utilizar um secador de cabelo instantes após o ocorrido. E depois de 2 dias tentei ligar e nada ocorreu. Levei o equipamento para uma autorizada da Apple em Manaus e 3 dias depois diagnosticaram que houve muita oxidação e que a garantia não cobria danos causados por líquidos. Um dos funcionários me indicou uma empresa que fazia o serviço de limpeza. Nesta época ainda não conhecia a GTEC e o serviço foi executado. Recebi o aparelho com um defeito na tela e após apenas 2 portas USB-C funcionando. Isso num período de apenas 1 mês e meio. Após isso, nada mais. Se for possível, conserto ótimo. Talvez fique com ele ou tente vendê-lo. No mais, é isso, aguarde e tal. Então, como ele talvez pretende vender, eu não vou anunciar do estado dele. Agora eu vou colocar o vídeo do Renato. A iMac caiu no rio, eu vou tirar umas fotos, mas não vale a pena. Tanta oxidação que tem, é melhor a espátula da outra assistência que mexeu um pedaço. É melhor filmar, porque tem oxidação demais, não vale a pena tirar foto não. Ia dar umas 1000 fotos. Oxidado aqui, praticamente acabou os componentes que tinham aqui de baixo. Oxidado aqui. Oxidado aqui, oxidado aqui, oxidado aqui também, aqui, oxidado aqui também, aqui do lado, aqui também, aqui também. Vamos pro outro lado da placa que eu já tinha dado uma limpada. Aqui em volta. Tive que tirar a cola que vai em volta do PCH. Para ver se limpa melhor por baixo. Oxidado aqui em volta. Oxidado aqui
aqui, aqui, oxidado aqui. E tem que tirar essas tampas metálicas para ver se não tá oxidado debaixo delas. E debaixo do processador da GPU também. Tá, vocês viram aí como é que tava oxidado, né? E olha, Túlio, cobrou esse valor por conta da oxidação, né? Não, na verdade é até mais caro, né? Consegui um desconto ainda pra ele, né? De cobrado mais caro. Bom? Eu dei um descontaço ainda pra ele. Aí 10% de desconto. Galera, primeiro, tá? Isso aqui é um equipamento caro. Isso aqui a gente tá falando de equipamento de 20 mil reais. Ah, mas é caro, beleza, vai reclamar pro governo. Tipo, não tem o que fazer, né? Isso aqui, infelizmente, eu também tô sujeito a isso. E tudo nisso aqui é mais caro. Tá? Então, deixa eu mostrar ele aqui agora, né? Pra vocês entenderem o que foi feito aqui nele, tá? E o trabalho que foi feito nisso aqui. Olha aí. Olha só, olha só, olha lá, olha só, olha que legal. Que beleza que já tá, né? Agora já mudou completamente, tá? E esse equipamento, pessoal, tá cada vez mais integrado, tá? Olha que bizarro, né? Ele vem faltando vários parafusos, tá? Esse pequenininho aqui, tudo faltando, tá? Na carcaça também, certo? Veio faltando vários parafusos, certamente dessa outra assistência aí, ou sei lá, né? Alguém tirou isso aqui, seja o dono ou outra assistência. Calma. Galera, tá rolando ainda a rifa do PC do Mata. Se você não tá sabendo disso, acessa o segundo ou terceiro link na descrição desse vídeo. Você vai acessar o site Projeto GG. Lá tem toda a descrição do equipamento, que equipamento que é, placa de vídeo, tá com uma 1070 Ti, um Blower, uma Referência Edition, né? Computador top, um Ryzen com SSD, 16 GB de memória. Tá balo, o computador tá muito bom. Coloquei no gabinete Corsair branco, vocês vão ver na edição e acompanhar na edição, né, a imagem do equipamento. Tá excelente. A rifa, ela vai estar valendo até o dia 24/1 agora, tá quase acabando. Tem poucas posições, mas você ainda pode participar e pode comprar quantas posições você quiser. Quanto mais posições, maior a chance de ganhar. Lembrando que, para quem paga em boleto ou cartão de crédito, eu vou encerrar essa modalidade de pagamento alguns dias antes do dia 24. Porque boleto e cartão de crédito pode ter um tempo para ter o faturamento deles. Tá? Então o sorteio vai ser rigorosamente no dia 26/1. Eu não sei exatamente, mas no site, acesse o site, você vai ter mais informações. Dentro disso aqui, ó, embaixo disso aqui, cada um tem um circuito, tá? Alguns processador, tá? Outros, ele tem só o PCH, né? Aliás, tá aqui, né? O PCH é o processador. Ou é GPU? PCH seria esse, né? Isso, desculpa, é o pequenininho. A GPU, CPU, CPU. Os memória RAM, o SSD. Tá, vocês estão vendo, né? É tudo, gente, integrado, tá? É tudo integrado. E o mais bizarro, eu vou mostrar daqui a pouco. Isso aqui ainda é ok, isso aqui a gente vê direto. Agora, tudo integrado. E tudo nisso aqui é só da BGA, tá? Aí você imagina um equipamento desse aqui que cai no rio, né? Que entra impureza embaixo desse negócio. A dificuldade que é para tirar isso aqui sem ter que refazer, porque isso aqui a gente tem nem extenso, são peças que não aguentam, tá? Incluindo a CPU e a GPU. Não aguentam solda, ou melhor, né? Pode até aguentar, mas o risco é muito grande, tá? Ó, tem mais aqui, certo? Então, no estado que tava, olha como é que tá agora. Depois de limpo, né? Tirou essas carcaças aqui, o que foi possível tirar, tirou tudo, limpou. Só que o mais bizarro, olha aqui como é que é a bateria. É só um contato. Tá vendo aqui, ó. Positivo e negativo. Simples. Aí você vem aqui, encaixa. Aí tava faltando isso aqui também. Não tinha. Renato foi lá e fabricou. Fabricou um negocinho que vai aqui, um dispositivo vai aqui. Aí vem com um parafusinho e parafusa lá. Beleza, só porque aqui embaixo, como a bateria, por isso que eu falo, a bateria é um sério problema quando o equipamento está molhado. Quando tem bateria, ele tem corrente. Ainda mais tratando de equipamentos Apple, que fica quase o tempo todo ligado. Quase o tempo todo eles estão energizados, o pessoal não desliga. Então talvez até no momento que caiu, estava ligado, estava só em stand-by. Então, como passa uma corrente alta aqui e a tensão também para alimentar, a oxidação aumenta e faz com que deteriore, né, o flat, as peças. Então aqui estava muito feio. E embaixo, o que aconteceu? Além de faltar esse parafuso aqui, que estava sem ele já, aqui embaixo, o flat que sai da bateria, ele já quebrou, tá? Esfarelou, basicamente. E o principal, mesmo tentando recuperar aqui, né, meio que deu certo, o Renato foi lá e colocou aqui. O equipamento não liga com a bateria. Então a bateria provavelmente ainda por cima está em curto, tá? Ainda tem problema na bateria. Certo? Agora, o que esse equipamento aqui ele tem diferente? Ó,
Na carta estava escrito lá, né? Só tinha 2 USBs funcionando, tá vendo? É só USB tipo C, certo? USB tipo C, USB tipo C. É só o que ele tem. Ele não tem mais nada, tá? Ele não tem mais nada de entrada ou saída. Então, só 2, o cara saiu da assistência. E detalhe, pessoal, do jeito que o vídeo que vocês viram na parte do Renato, é o jeito que tava depois da assistência. Então, assim, fizeram uma limpeza peba ainda, né? Uma limpeza sem vergonha. É óbvio que dá problema. Agora não, tirou toda a oxidação da placa. O que foi você recuperar, recuperou. Até fabricando parafuso aqui para segurar o negócio. Só que ao colocar aqui, o equipamento não liga. Bateria tem problema, ainda tem que trocar a bateria também. Aí agora, todos os USBs estão funcionando, tá? Tanto faz ligar em qualquer um ou outro. E como é que funciona esses USBs? Isso aqui, outro detalhe, isso aqui é novo até pra gente, tá? Na loja, acho que é o 3º que chega desse aqui. Por quê? Porque o Brasil é caro, né? A princípio, quem vai pagar 20 mil no equipamento disso aqui? É lógico, tem que ter bala demais, né? Pra comprar um negócio desse aqui. E da manutenção, né? Convenhamos, o cara tem um puta azar, né? De ter caído no rio lá. Porque equipamento desse aqui você cuida mais do que a vida quase, né? Isso aqui é mais do que muito veículo tem por aí. Ah, outra coisa, né? Tem mais detalhe também. Isso aqui é ligado no teclado, né, Renato? Esse cooler aqui é ligado no teclado, pra vocês terem ideia. Esse aqui é na placa, tá aqui. Esse aqui é no teclado, certo? Você vê a complexidade que é esse negócio. É, muita coisa. Por isso tava faltando parafuso, tá? Os caras desmontou aí, né? Pelo fato de ter limpado, mal limpado daquele jeito, não se espera muita coisa também, né? Da assistência, é normal. E o que acontece? Essas portas tipo C, por serem faz tudo, vamos dizer assim, elas têm um controlador independente para cada, tá? Eu não sei se é isso aqui. Todos solda BGA também, adivinha? Solda BGA. Tá, ó, solda BGA. Aqui também solda BGA. Eu acho que esse pequenininho aqui, ó. E do outro lado. Aqui, é esse aí? Tem 2 desse, tem um de cá, desse lado, um do outro lado da placa, e daquele lado lá tem 2 do outro lado. É. Eles são independentes, certo? Só que ainda assim, olha que bizarro. Eles são independentes, mas ao mesmo tempo dependentes. Independentes no seguinte sentido, né? Cada um funciona de um jeito. Você quer carregar aqui? Carrega. Quer carregar aqui? Carrega. Só porque se um tiver problema, nenhum funciona. O que aconteceu? A sorte, por que a gente teve sorte? Primeiro, a gente tem uma ferramentinha que a gente comprou, tá? Em um dos equipamentos que a gente teve que reparar, certo? Essa ferramentinha aqui, que ela é tipo uma fonte assimétrica quase. Ela dá uma análise pra gente aqui. A gente importou, eu importei essa peça aqui há um tempo, tá? Tem sei lá, um ano talvez. Aí, beleza. E nessa mesma época, a gente tinha recebido um equipamento desse que tinha justamente defeito nesse componente. O que eu fiz foi lá e comprei 6 componentes aqui. Solda BGA, gente. Usou, esquece, pode até tentar refazer, mas dá um puta trabalho, não vale a pena. Comprei 6. No outro MacBook que a gente consertou, usou acho que 4, sobrou 2. Sorte, trocou 2. Aí o equipamento voltou a funcionar, tá? Funcionou normal e depois da limpeza. O principal, pessoal, isso aqui foi a limpeza, certo? Aí trocou porque esses componentes aqui, que é entrada e saída, que controla o tipo C, eles transmitem uma carga muito grande, amperagem e tensão. Então eles são, vamos dizer assim, um segundo a ser afetado, mesmo jeito que a bateria aqui, mesmo não tendo carga, né? Mas eu considero, o cara ainda usou o equipamento 1 mês e meio, né? Com a limpeza mal feita que foi. Então vai oxidar mais ainda. Do jeito que tá aqui, parou a oxidação, né? Fez com que a oxidação parasse. Ainda assim, ainda avisei o Renato, né? Ficou 1 mês e meio funcionando lá quando levou na outra assistência, avisar o cliente, o dono desse equipamento aqui, que ele tá com pressa, né? Ele tá cobrando toda hora ali. Aprovou semana passada, toda hora tá mandando mensagem cobrando. Aí que tá o erro, né? O cara vai lá e ainda tá cobrando, ainda pressa, não dá nem tempo de testar o equipamento. Isso aqui a gente vai liberar daqui uns 2 dias, provavelmente, tá? Mas é avisar ele que, cara, testa o equipamento, usa ele, beleza, pode usar ele 100%, tá? Do jeito que ele foi programado para ser usado. Mas se der defeito, não fica puto, manda de volta pra gente ver, porque o teste vai ser no dia a dia. Como a bateria não tá funcionando, e quando liga aqui a bateria, ele simplesmente não liga, eu vou ligar ele aqui agora, tá? Eu vou pedir pro Renato ligar, colocar esse flat aqui de novo, ligar ele aqui para mostrar para vocês mais problema que ele tinha também. Mas, felizmente, pelo menos agora ele tá funcionando, já tá ligando. Mas vai ter gente que vai ficar puto de ver isso aqui. A Renata até rindo já. Ele sabe o que eu tô falando. Nem combinei com ele, ele sabe o que eu tô falando. Ele vai ficar puto de ver isso aqui. Presta atenção, equipamento de 20 mil conto. Ó, vou filmar ele aqui de novo. Acabou de ligar. Aí como é que é, Renato? O cara compra um Apple. Instala o Windows. Instala o Windows.
Exatamente, tá com Windows aí. Não aperta ainda não, que senão apareceu o nome dele. Tá com Windows, né? Ainda por cima tem essa também. Tá aqui a ferramentinha, tá vendo? Ela mostra as informações de amperagem consumida, tensão. Aí tem um diagnóstico que a gente faz com ela também. Alguns diagnósticos que a gente faz com ela também, tá? Eu comprei faz um tempo, pessoal. Eu nem sei o link, tá? É a ferramenta MacBook Pro, tá? Você deve encontrar aí para quem tiver. E óbvio que aqui no Brasil não deve ter ainda, só importando. Tá? Bom, vou aumentar aqui, né? Um problema que está acontecendo, o touch bar. O touch bar, ele funciona uma vez. Assim, liga, ele funciona normal. Mas depois que ele desliga, ele não funciona mais, tá vendo? Só que o Renato até mostrou aqui, né? A parte que é o touch bar, o flash tá bem aqui, ó. Ele tava desse lado de cá, né? Ao contrário, mas tá bem aqui. Esse touch bar, ele não tinha oxidação, tá? Mas mesmo assim não funciona. Agora, pode ser o Windows, que não tá ativando, né? Alguma coisa do Windows. O cliente, inclusive, acho que vai até pedir pra gente formatar ele e colocar o macOS, tá? Mas tudo funcionando, tirando isso aqui. Outro detalhe, o cliente, quanto que ele ia pagar? Ele queria pagar, acho que era 8 mil, não era, com a tela? Ó, dá pra ver aqui, ó. Numa parte branca. Bem aqui, essa parte branca, bem aqui. Ele tava com muita mancha. Quando o cliente aprovou, ele falou assim, ó, eu também quero que troque a tela, tá? Eu preciso trocar a tela, porque a tela tá com mancha, eu não quero com mancha. Aí a gente falou, e ó, o cliente é afobado, né? Falei, calma, vamos tentar reparar a primeira placa, porque não adianta trocar a tela se o equipamento não funciona, tá? Então, reparou a placa, vamos preocupar com a tela. Por enquanto, não. Aí ele quer pagar 8 mil com a tela, só que só a tela é 4 mil, não é 5 mil? É, 4 mil conto. Só essa tela aqui, gente. 4 mil reais. Aí tem outra aqui que não dá nem pra ver. Aqui, ó. Agora deu pra ver, ó. Esse pedacinho aqui. Tava com mais mancha. Só que o que tá acontecendo? Tá secando, tá? Porque tem água, né, dentro da tela e tá secando. Essa mais branca aqui, eu não tenho... dúvida eu tenho, né? Mas é bem pouca que vai sumir, tá? Eu acho que... Aliás, deixa eu corrigir, né? Essa aqui provavelmente vai sumir, tá? Essa branca. Agora, essa aqui... que é tipo uma bolha, essa aqui eu acho que não. Mas olha só, talvez nem precise trocar a tela, tá? Nem precise trocar a tela, isso aqui certamente vai sumir, tá? Essa mancha aqui, certo? Bom, de toda forma, né? Ele tá todo funcionando, a gente vai ter que testar a questão do touch bar com o macOS, certo? A gente não tem nenhum USB aqui, o adaptador tá noutra loja, porque essas ferramentas são caras, tá? Aí tá noutra loja para testar via USB um macOS, para ver se funciona o touch bar, porque o touch bar isso aqui é adaptativo, tá? Por isso que é caro testando essa porcaria aqui. Para quem já viu funcionando, é o quê? Eu abri o Premiere, aí a barrinha ela muda completamente de acordo com as funções do Premiere. Então ela muda sempre de acordo com o programa, ela é adaptativa, tá? Então é um dos fatores que isso aqui é caro pra caramba, quando saiu e tal, é legal, ajuda muito, mas é muito caro, tá? Isso aqui quando você vai no Premiere, aparece a timeline aqui, ó, para você editar, boa parte, você renderizar, né, mudar alguma coisa por aqui, tá? Que é bem da hora, que ela é touch, né? Tá? Então, o equipamento tá funcionando já. Só porque agora a gente vai ter que ver a questão da bateria com o cliente, mas meio que era esperado isso aí, tá, pessoal? Isso era certamente ia acontecer sim, porque a bateria ela fica liberando tensão, ela não tem uma proteção. Aliás, tem, mas não funciona para esses casos. A verdade é essa. Isso é para qualquer marca, tá? Na Apple, qualquer uma que tenha a bateria integrada assim, se cair na água, tem que desligar urgente, porque senão vai estragar a bateria e perigoso pegar fogo, tá no equipamento aí de liberar tensão e corrente alta. Ó as manchinhas aqui, ó. Apareceu rapidão. O Renato reiniciou aqui para mostrar o touch bar funcionando. Tá, acendeu, ela funciona. Ó, apaguei a tela. Escureceu a tela. Calma, Renato. Ó, tô clareando a tela. Ó. Entra com a senha e mostra dentro do sistema. Ah, é verdade. Funciona tudo, só que depois que ela desliga, ela não liga mais, o que é estranho. Peraí, eu já errei a senha aqui. Foi. Já tem um programa do cliente aí que eu vi para tentar editar ela dentro do Windows. Então pode ser também isso. Ah, tá. Pode ser que... certamente é o sistema, tá? Porque se ela funciona, pessoal, isso é o sistema. Ó, o brilho do teclado. O brilho funciona também? Aqui não vai dar pra ver por causa da claridade, mas ó, som, ó, colocar mudo, Maria Mendonça, tá? Funcionando, tá? Aí apagou, agora já não acende mais. Tem alguma função, tá? Que ela não tá funcionando como deveria, né? Vamos dizer assim, pelo menos como deveria no macOS, tá? Funcionando, felizmente deu certo, tá? E sim, claro que é um puta trabalho isso aqui, tá? Só peça importada, não encontra peça para isso aqui. E o mais importante, ó, vou aqui pro fundo, aqui tá lotado de cliente lá. Pessoal,
E o mais importante, sabe o que é? Por que desse valor? Não é pecinha, não é isso. É o conhecimento de conseguir consertar um negócio desse. É isso que a gente considera aqui. A gente está vendendo o nosso conhecimento, certo? É o nosso conhecimento. O que você acha de uma cirurgia? Eu descobri uma cirurgia bariátrica aí, parece que é 20 mil conto, né? Que sai uma cirurgia bariátrica. Eu fiz a minha pelo plano de saúde. Então, sei lá, a minha saiu 2 mil reais, tinha que pagar algumas coisas lá. 2 mil conto. Então, custa 20 mil reais cirurgia, que dura, sei lá, 40 minutos. Né? Tem uma equipe e tal, tem ferramental, tem insumo, tem tudo, tem. Mas você acha que aquilo ali, tudo ali, vale quanto? Né? Hospital para ter construído, as ferramentas que são usadas, isso aqui está tudo embutido no valor. Mas o principal que é a mão de obra do médico, né? A mão de obra de lá, saber o que ele tem que cortar, o que ele tem que tirar, certo? Então, o que a gente faz aqui é a mesma coisa, não tem diferença, é a mesma coisa. Para a gente conseguir resolver isso aí sem detonar o equipamento, porque nesse caso ainda deu sorte, porque talvez se o cara tivesse levado de outra assistência, não estaria faltando só parafuso, estaria detonado o equipamento. Ali tá só faltando parafuso. E poderia detonar também porque estava oxidado, ia só piorar. Ainda bem que o cara mandou pra gente aqui. Paramos a oxidação, resolvemos o problema. A questão da bateria, a questão da tela, já é outra história, né? Porque são coisas que não tinha como saber até de fato executar o primeiro procedimento, certo? Então o que a gente está vendendo aqui é justamente resolver o problema. Resolver o problema, você entendeu? Vai fabricar peças se precisar, igual o Renato fez ali. É isso que a gente está cobrando. Então não é pecinha ali, apesar de ser cara, pecinhas, ferramentas, ter toda a estrutura que a gente tem hoje, o principal é aqui, ó, é treinamento. Mesmo, ó, o equipamento é o terceiro que vem aqui na loja. Mesmo assim, a gente sabe como proceder com ele, sabe como executar, descobriu, a gente estudou para saber como, o que tem que fazer, qual que é a tensão, qual que é a amperagem tem que liberar de cada setor, como é que a gente diagnosticou que eram os dois componentes da USB tipo C, justamente estudando com conhecimento, beleza? Então, alguns vão entender, né? Outros não, como sempre, mas é a vida que segue, beleza? Acho importante mostrar esse tipo de coisa. E, galera, orçamento, valor de reparo está agregado ao valor do equipamento. Não tem jeito, não tem jeito. Está agregado ao valor do equipamento, certo? Não tem, pra gente isso aqui é mais o equipamento. Só que o conserto dele vai de acordo com a dificuldade que é. O equipamento caiu no rio, mas a dificuldade que é isso. Passou por uma assistência que não resolveu, ainda parou depois de um tempo. Imagina o grau 2 de dificuldade que é isso. Equipamento novo, tem poucos no Brasil, pouquíssimos no Brasil. Sucata, peça para ele, é praticamente impossível. Dificultou grau 3, entendeu? Então isso é baseado no preço do equipamento e a dificuldade que é. Se fosse um equipamento desse aí, tivesse chegado aqui, sei lá, que as USB tipo C tivesse quebrado, vamos colocar assim. Ah não, o cara foi lá e tinha 4 USB tipo C, aí veio um cara gordão e sentou em cima do equipamento e quebrou todos os USBs. Aí é uma história, lógico que não ia ficar esse valor, ia ficar mais barato, né? Por quê? Porque a dificuldade já não seria tão grande. Se bem encaixar uma porta USB tipo C daquilo ali deve ser caro e difícil também, né? E certamente importado. Mas enfim, tá? Isso tudo é baseado no valor do equipamento de mercado, que é baseado no Brasil, tá? Não sou eu, sou só o mensageiro, não esquece disso, tá? Eu tô falando que é 20 mil, não vai ficar puto comigo que é 20 mil. 20 mil é o preço Brasil, vai reclamar pro governo, imposto, reclamar para as pessoas certas, para de reclamar a pessoa errada. Então, vai lá, valor do equipamento, caiu no rio, dificuldade, encontrar peça, dificuldade de encontrar informação sobre o equipamento, beleza? Então é isso, a propósito. O fabricante não fornece nada pra gente, tá? Pra quem acha isso, é só pedir pra Apple lá. Não é nada disso, tá? Nada disso. É tudo fabricado na China e o chinês vai lá e por fora lá começa a vender essas coisas, tá? Que é tudo coisa da China, certo? É coisa da China lá que fabrica, Estados Unidos, Alemanha, não tem nada a ver. Fabricação na China, o chinês vai lá, compra um lote desse aí que caiu do caminhão lá, né? Eu já tenho um, caiu do caminhão hoje. É mesmo? Me dá 2. Igual do Cris, aí vai lá tirar as peças e rebala e revende, é isso aí, tá? O fabricante não fornece nada pra gente, não é igual concessionária de carro, não é igual concessionária de moto. Você vai lá, vai na concessionária lá e pede o capô do carro, você vai encontrar. Para equipamento eletrônico, a gente não tem auxílio de fabricante nenhum, zero, nada. Então, filho, é solo, é se vira, filho, é só se vira, entendeu? Dificulta mais ainda, certo? Então é isso, beleza? Então, vamos lá, né? Vamos pro próximo. Felizmente deu certo, tomara que continue dando certo aí por muitos anos esse equipamento, tá? Que não dê problema daqui a 1 mês e meio, igual aconteceu já antes.